Você conseguiu achar a Scania T lá, mano? Giovanni, aquela pintura filial São Paulo só é da Scania normal? Ah, beleza.
User disconnected from your channel. User joined your channel.
Tá por aí ainda? Não, já saiu. Giovanni? Tá no reboque ainda? Modelando o quê? Ah, entendi. Esse reboque aí é pedido dele? Ah, dá pra colocar a skin da VTR nele? Quanto que vai ser esse aí? Ah, você tá fazendo bastante? Ah, entendeu.